Fala pessoal, beleza? Servicinho de hoje, Renault Kwid, troca de buchas da bandeja. Já retirei as bandejas aqui do veículo. As buchas que eu vou trocar são as traseiras. As que geralmente sempre estouram mais rápido, né? Aqui as dianteiras estão boas, dos dois lados. Os pivôs também estão bons, as bandejas, perfeito estado. Então a gente vai manter tudo aí original, trocar só as buchas traseiras. Aqui elas estão bem estouradas. Aqui nesse sistema de bandeja, quando a gente tem essa estampa aqui e esse lábio para baixo, que é diferente desse tipo de encaixe, como que eu costumo fazer? Porque isso aqui é só uma chapa, né? Costuma ser bem frágil. Então eu faço o seguinte, eu costumo achar uma coisa que... algo circular que vai dar certinho aqui para calçar. No caso aqui eu peguei um rolamento velho de roda. Ele vai encaixar perfeito aqui. Tem até uma bucha aqui que eu já troquei do Kwid. Olha como ele encaixa perfeito. Certinho. Então eu uso isso daqui para calçar esse lado, o lado liso. E aí eu viro. E eu vou deixar o lado que tem um ressalto para cima. Que é esse lado aqui. O ressalto da bandeja. E aí eu vou entrar com um soquete aqui na bucha. No caso aqui um soquete 30. Vou levar lá na prensa e vou aplicar pressão aqui. Até eu nivelar a bucha com a bandeja. E aí em seguida eu entro com a bucha nova. Essa bucha aqui, né? Lembrando, eu vou ter que tirar esse miolo aqui primeiro. Isso aqui com o martelo eu consigo tirar. Eu vou entrar com a bucha nova. Estou entrando aí com uma bucha Axios. Acredito que seja o que tem de melhor no mercado, para não dar problema. E em seguida eu vou fazer a prensagem com a própria bucha. A própria bucha vai expulsar a bucha antiga. Já estou com a bandeja montada aqui na prensa. Então primeiro eu vou descer essa bucha até ela nivelar com a bandeja. Com esse lábio aqui de baixo, né? Já coloquei o soquete, tudo certinho. Vou aplicando pressão, ela vai descendo. Pronto. E aí tá a importância da gente calçar bem o outro lado. Que essa bandeja é só uma chapa. E não é uma chapa tão grossa assim. Então se não fizer esse suporte do outro lado, a gente pode chegar até a deformar a bandeja. E agora a etapa final. Eu encaixei a bucha nova aqui. O próprio pino central da bucha vai centralizar ela com a bucha antiga certinho. E vou novamente aplicar pressão. E a gente vai ver que a bucha nova já vai começar a tomar o lugar da antiga. Mais ou menos até aqui. Pronto, já estou de volta aqui na bancada. Do jeito que eu tirei da prensa, ela está aqui. Ela vai sair dessa forma, com a bucha velha grudada aqui. Então eu só puxo ela, não tem problema nenhum. Como eu já tirei o miolo dela antes, a bucha nova vai encaixar perfeitamente aqui. E eu vou usar isso para centralizar minha bucha nova no momento que eu estiver prensando. Aí aqui também é importante a gente deixar o mesmo tanto para um lado quanto para o outro. Então você pode medir antes, fazer uma marquinha e aí descer até onde você acha que é o ideal. Mais uma coisa
Essa bucha, ela não tem nenhum rasgo, não tem nenhum ressalto, não tem nada de especial. Então ela não tem posição de montagem. Qualquer forma que você montar ela, tanto assim, quanto de ponta cabeça, quanto de qualquer posição nesse sentido, vai estar certo. Ela é uma bucha maciça. E só mais um detalhe, nesse tipo de bandejas, com essa construção, onde você tem uma bucha fixada nesse sentido e outra nesse, quando você for apertar essa bucha aqui, essa daqui, a deitada, você nunca apertar com o veículo no alto, com a roda fora do chão. Vamos supor que essa seja a posição de trabalho dela. Quando o veículo está fora do chão, a bandeja vai ficar assim. Então, se eu aperto esse parafuso com a bandeja assim, para baixo, na hora que eu volto o veículo no chão, esse centro da bucha, ele vai ficar preso lá no quadro do carro. Então, se eu volto aqui, olha o tanto que essa bucha já vai torcer. Vai torcer muito. Ela vai trabalhar sempre forçada. E quando eu passar num buraco que essa bandeja fizer um movimento para cima, ela vai forçar mais ainda. Então, o importante é você colocar o veículo no chão, fazer o aperto dessa bucha, para que ela tenha um movimento de torção, tanto para baixo quanto para cima, e volte para a posição de descanso. Então é isso aí, pessoal. Bandejas prontas, buchinhas trocadas. Só fazer a montagem lá no local agora. Uma coisa que eu não mostrei foi tirando elas, mas é bem simples, tá? Aqui vai ter um parafuso passante lá na ponta de eixo. Um lado 14 e outro 16. Aqui vai ser um parafuso 18 de baixo para cima. E aqui também um parafuso com porca, 18 dos dois lados. Soltando esses 3 pontos aí, você já consegue sacar a bandeja fora sem dificuldade nenhuma. Beleza? Valeu e até a próxima.